words for that. Believe in me, 'cause I don't believe in anything. And I wanna be someone. É sempre uma evolução, tá fazendo um curso, um aprimoramento, assim, estudo sempre é bom, né? Nunca é perdido. É uma coisa que fica pra você, mesmo que você saia do emprego. O conhecimento é a única coisa que a pessoa não tira de você. Então, sempre que você puder estar fazendo um curso, assim, inclusive de montagem e manutenção, que é muito bom, o curso que a gente acha, é legal. Você está gostando do curso? Com certeza. O que significa fazer esse curso de montagem aqui na Guarda? Para mim, significa muito. Com ele, eu posso crescer profissionalmente e posso arranjar um emprego melhor. E com ele, eu estou aprendendo coisas novas. O que levou você a fazer exatamente esse tipo de curso? É porque eu gosto muito da área de informática. Desde que eu era pequeno, eu queria fazer esse curso já. Tá, o que você está achando desse curso de montagem que você está fazendo aqui na Guarda? Estou achando bastante interessante, sabe? Porque é uma coisa que a gente tem a oportunidade de fazer. Agora deu a oportunidade, estamos aí fazendo, né? Estou gostando bastante também. E você pretende seguir alguma carreira nessa área de informática? Por enquanto ainda não. Ainda estou pensando, talvez sim, né? Para você, então, além desse curso da Guarda, você pretende fazer outros cursos também? Eu pretendo. Ainda estou para decidir também qual deles, mas ainda tem dúvida ainda. E você acha que com a informação, né, com esse curso aqui, vai dar para você, de repente, fazer outros trabalhos para fora, como formatação de outros computadores? Eu acho que sim. Eu acho que é um pontapé inicial na área de informática, é um básico, tem que saber onde dia, né? O que significa para você esse curso aqui na Guarda? Significa meu futuro para aprimorar na área de informática. E você, então, está gostando de fazer o curso aqui na Guarda? Sim. Hoje nós temos aqui na Guarda Mirim uma turma já com 60 horas a aula, né, onde essa turma já tem aí mais de 30 horas e que já estão aptos também a estar trabalhando com as máquinas, a estar montando e desmontando. Nós estamos já nessa parte do curso onde a gente vai começar também a parte de formatação de máquinas, né, eles vão aprender a trabalhar toda a parte também, a lógica, né, de fazer a parte de... lógica dos sistemas das máquinas, né? Hoje, nesse momento, eles estão trabalhando com a parte física, né? A parte de hardware mesmo, identificando os problemas, né? Consertando os problemas das máquinas e agora partindo para a parte de lógica mesmo, né? Uma grande importância no dia de hoje, onde todos temos computadores para trabalhar e o jovem também que está ligado diretamente com a informática, né? Que o mundo hoje exige e também o mercado, né? Onde o jovem trabalha diretamente ligado com a máquina, né? Poli, e o pessoal que faz esse curso, ele só tem a parte prática, como é que é o curso? Não, nós temos também a parte teórica, né, que também é dividida em duas horas em duas horas do curso, onde a primeira é a prática, a teórica, e depois a gente parte para a prática mesmo. Então eles veem tanto na teoria, quanto a própria prática do equipamento, como fazer para consertar o equipamento, identificar os problemas e resolvê-los também, de pronto. Esse pessoal que, quando eles terminarem o curso, eles estarão aptos a fazer o quê no mercado? Sim, eles estão aptos a identificar o problema das máquinas, né, e fazer também a resolução deles. Então, a formatação, a própria sistema operacional, a parte dos aplicativos também, deixar a máquina rodando bacaninha, né, perfeitinho. E ainda mais, num segundo módulo que nós temos, que é a manutenção de redes. Então, eles vão entender toda a topologia de redes, né, entender como é que funciona o compartilhamento de recursos das máquinas, né? Os recursos de trocas de informações de máquinas, isso tudo via rede. Preparando também para trabalhar numa manutenção de rede também de uma empresa, não somente do computador em si, mas da parte de rede também. Então, a parte de manutenção de redes, que seria a segunda etapa, ela é agora nessas 60 horas ou vai ser após o término dessas 60 horas? Não, 60 horas somente para manutenção de micros. É, onde eles entendem toda a parte lógica, conhecem os componentes, a parte hardware, a parte física mesmo, como tratar para resolver o problema dela logicamente, né, com sistemas, e depois mais 60 horas no segundo módulo, onde aí sim eles vão conhecer as topologias de rede, as comunicações, as vias de acesso, roteamento, meios de comunicação, né, e aí sim eles têm mais esse segundo módulo onde complementa, né, primeiramente somente para entender a máquina, e segundo passo para entender universo mesmo de comunicação da grande rede mundial. Captivated it.
she's taller than most, and she's looking at me. I can see her eyes looking from the page of a magazine. She makes me feel like I could be a tower, big song tower, yeah. The power to be, the power to give, the power to see, yeah, yeah. Suddenly I see. She got the power to be, the power to give, the power to see, yeah, yeah. Suddenly I see. She got the power to be, the power to give, the power to see, yeah, yeah. She got the power to be, the power to give, the power to see, yeah, yeah. She got the power to be, the power to give, the power to see, yeah, yeah. Diante de um bom motivo que me traga fé.